Quando Maria Bethânia chegou na televisão, ela disse: "Eu sou baiana, baiana de coração. Sou irmã de Caetano, eu vi a Revolução de 60 para 70. Caetano escrevia os seus versos em poesia, no estilo de canção. E a ditadura baixava e machucava todos que tinham razão. Só porque Vandré escreveu a soldados armados, amados ou não, recebeu uma vacina dentro do seu coração, que até hoje nunca mais falou de flores e nem conhece o seu sertão. Quando Maria Bethânia chegou na televisão, ela disse: "Eu sou baiana, baiana de coração. Sou irmã de Caetano, eu vi a Revolução de 60 para 70. Caetano escrevia os seus versos em poesia, no estilo de canção. E a ditadura baixava e machucava todos que tinham razão. Só porque Vandré escreveu a soldados armados, amados ou não, recebeu uma vacina dentro do seu coração, que até hoje nunca mais falou de flores e nem conhece o seu sertão."